Bom dia, meus amigos. Eu quero dizer que estou aqui que só Deus sabe. Bom dia, meus amigos. Como vai o senhor, ilustre desembargador, uma pessoa ilustre defecal? Chigaleno, eu me vejo olhando para você lá no STF. Como é que o amigo tá? Bom dia. Tá doente de novo, meu filho. Eu sei porque você tá doente. Foi porque Marquinhos de São Paulo deu uma descarga elétrica grande em você ontem. Quero dizer também que o Carlos César, ô caba covarde. Rapaz, pô, não se intrigou comigo? Não fala mais, não. Diz que amaldiçoado falso. Tava falando na chamada de vídeo comigo de noite, antes de ontem. Trancou na minha cara e até hoje. Isso é um covarde, rapaz. Isso é um falso. Marquinhos de São Paulo deu uma descarga elétrica grande em você ontem. Foi onde tudo começou, Chigaleno. A culpa é daquele safado, daquele Marquinhos de São Paulo. O Marquinhos de São Paulo, eu não ia nem falar o nome dele, Rodi Cupira. Vamos deixar quieto. Um dia ele vai pagar o que ele fez comigo. Ele me humilhou ontem o dia todo, ele, o Sargento Cruz e o Sargento Mauro. Esses três cabos eu não perdoe. No dia que eu encontrar na vida bosta, não tem acordo. Bom dia do primeiro ao derradeiro. Bom dia, Chigaleno. Como é que você tá, meu filho? Meu filho dormiu bem, meu filho passou bem. Fala pra mim. Mas sabe por que foi, Chicão? Eu descobri por que foi. Eu descobri porque foi que ele fez isso com você, meu filho. Caba fela da puta do inferno, rapaz, esse Marquinhos de São Paulo. O que foi que eu fiz com esse mato suado? O dia todo dizendo as coisas com eu, meu Jesus. O dia todo. Aí o Sargento Mauro pegou, com uma vergonha também que ele não tem consideração a mim, botou em terra, arma meu. Vem, sargento sem futuro. Bom dia aí, Dainoteca. Meu filho é um homem. Eu perdoo as mágoas que eu tenho do meu filho. Eu perdoe. As mágoas que eu tenho de você, aí, Dainoteca, eu perdoe. Eu volto as palavras atrás. Eu tenho umas mágoas de você, mas eu perdoe. Não, meu filho, não. As mágoas que nós tínhamos um do outro caiu por terra. Isso aí é o povo botando gosto ruim na amizade boa que nós temos. O amaldiçoado ligava pra mim com a raiva, pai. Parecia que tava com o cão no escuro. Eu quero dizer, aí, Dainoteca, que você, na minha vida, só me trouxe alegria. As lágrimas que eu... Não, as lágrimas que eu derramei, não. As mágoas que eu tinha de meu filho, eu perdoei, eu voltei a palavra atrás. Era mágoa besta, mágoa de besteira. Isso aí, Roda Cupira, é verdade. Eu não ia nem dizer. A mágoa que Marquinhos de São Paulo tá de mim, foi porque ele prometeu e não fez. Que não é nem pra falar nisso no grupo, Roda Cupira. Senão quem vai receber a descarga elétrica é eu, fela da puta. Se eu ver aqui um desvio de conduta da sua parte, eu tranco o grupo com todo mundo dentro e apago. Chega, faz tec, igual uma canela de um poste. Homem, deixa de falar nisso, vocês policiais da Bahia. Senão vai vir descarga elétrica pra mim. Já, fela da puta. É verdade, Chicão, é verdade. Vai sobrar pros teus pinhaços, viu? É melhor deixar esse assunto pra lá. Mas que o Marquinhos de São Paulo é pilantra safado, isso aí é. Olha, por isso que eu gosto de ir da Inoteca e Roda de Cupira. Esses caras aí, o subtenente da Costa, eles me ajudam muito em palavra. Porque o cara dá uma palavra dessa. Aí o da Inoteca, meu irmão, muito obrigado. Eu quero dizer que ele, a inificância que eles têm contra mim, é inveja, é maldade. E eu não vou mais para sua casa, não. Pode ter certeza. Não vou aí nada. Vou pro Rio Grande do Norte, vou passar direto. Vou em São Bento, comprar uma meia dúzia de rede e não quero nem saber do seu chiqueiro. Porque você, Chico, é um caba ilustre e defecal. Chico, eu quero dar uma palavra também para você, meu priminho. Eu quero dar uma palavra, eu quero dizer que você, pronto, Chico, palavra aí, dei também. Meu filho dá pra dar uma gaitada aí, mesmo morrendo. Diga aí, Giba de Caruaru, negro nojento do caralho. Toma aí uma gaitada nos seus peitos, igual uma voadora. Você, Chico, não merece que eu esteja no seu grupo. Nego nojento do caralho, o quê? Giba de Caruaru, ó, eu vou lhe pedir uma coisa, amigão. Eu não vou nem lhe pedir, eu vou mandar uma ordem. Você não esteja achando que essa aqui mangando deu no grupo, não, que minha cabeça hoje tá em nada e explodir. Eu, pra quebrar esse celular, é bem fácil na parede.
e ficar sem nada. Agora chega aqui no grupo todo dia de manhã. Vai te danar, esqueneme. Aquele é o Satanás, que esse nego amaldiçoado trouxe lá dos quintos dos infernos. Olha, eu vou dar um recado aí pra Roger Cupira e ex-policial da Bahia. Fale baixo com o Chigaleno. Fale baixo, vocês estão passando os limites. Chigaleno é um homem. Ei, esqueneme. Esqueneme, escanamol, escanemi. Olhe bem o que eu vou lhe dizer, viu? É esqueneme, Chico. É a mesma coisa de a pessoa pegar e esqueneme. Pois tome essa pra você. Game over. What the fuck? Não, eu vou dizer. Porque você, tudo seu é esqueneme. Aí atrapalha tudo, Chico. Né? O certo é o certo. Agora ficar de esqueneme é o que tá errado aí. Ah, meu Jesus. Meu Deus, faça meu pedido, homem. Manda um rio de muito sem freio, um tornado daqueles grandes que acontece lá no Rio de Janeiro. Manda pra cá pra Antônio Martins pra ver se me leva e solta lá na Bahia. Que eu quero aprumar o rabo desse filho de rapariga. Filho de rapariga é você. Pra você, Chico, ó. Game over. Ah, se quando você bater essa laje, desse um piripaque em você e você morrer, só pra você não usufruir nada dela. Nada. Você só vê a beleza assim e no mesmo instante morrer, ter um ataque do coração e morrer. Roda Cupira, por que é que eu não vou lhe fugir da minha laje, da minha casa? Você só quer as coisas boas pra você, amaldiçoado? Você tá com uma raíta? Só quer as coisas boas pra ele? Ei, Chico, eu não usufruo, mas você também não usuflui. Você diga essa catimbozeira, essa rapariga, que ela vá rezar a oração forte pro cão, mas pra mim não, filha da puta. Chico, não peça um redemoinho não, porque essas 4 forquinhas velhas que você tem aí com um arame farpado dizendo que é prédio, pode ter certeza que vai ela e você junto no redemoinho. A catimbozeira disse que tu é um esqueneme. Você acredita em tudo no mundo. Coisa ruim, você acredita, Chiba de Caruaru. Acredita na palavra de um homem honesto, trabalhador de direito que nem eu, nego sem futuro, nego besta. Eu posso não influir, mas você não influi também? Esse Roda Cupira, esse mato suado tem maldade. Aí pedindo pra eu morrer, pra eu não influir da minha casa. Fica amaldiçoado. Pois fique xingando aí, quem vai fazer um catimbó pra você. E amanhã eu vou lá na Cachoeira de São Félix, pode ter certeza. E lá a gente lhe ajeita, viu? Dona Canu não tá mais viva, que aí ela ia mandar eu em outra. Homem, tem quem faça catimbó pra mim, seu bosta. Meu corpo é fechado pra desgraça. Quem fez uma miséria aí, numa reza forte, foi o Carlos César, e essa mesmo já saiu. Meu corpo é tão bom que ele botou um catimbó nele, na mesma hora o meu catimbó foi saído na nota.